O carro que Evandro dirigia foi roubado por criminosos armados em maio desse ano. Mesmo com o BO em mãos, passados 5 meses, o veículo no modelo HB20 branco ainda não apareceu. Só deu tempo eu correr mesmo, tirar minha filha do carro nas pressas. Quando eu me virei com ela nos braços, já estava o revólver na minha cabeça e o outro tirando a chave da minha cintura e levando o carro. As duas, uma, ou para desmanche ou para falsificar o veículo, né? De trocar a placa, de clonar o veículo. O que Evandro não sabia é que existe um mecanismo que promete agilizar a recuperação de veículos roubados. É o S25 provisório. Funciona assim: antes de ir à delegacia, a vítima liga para o número 190 e informa o roubo ou furto do veículo. As características do carro ou da moto, como placa, modelo e cor, e o local do crime, são incluídos quase imediatamente no sistema da Coordenadoria Integrada de Operações de Segurança, a CIOPS, e no Alerta Brasil, da Polícia Rodoviária Federal. Antes, as informações só eram inseridas após o registro do boletim de ocorrência. A medida é para acelerar as buscas pelo veículo enquanto os trâmites legais são realizados. São usadas câmeras de monitoramento da AMC, DETRAN, PRF e Secretaria de Segurança, além das blitz de fiscalização. Nós temos outro tipo de sensores espalhados dentro dos bairros de Fortaleza, certo? Esses sensores que nos ficam monitorando esses veículos e nos passando a real passagem naquele momento. A ferramenta foi lançada em agosto desse ano. Em pouco mais de 2 meses, já foi acionada por 1.528 vítimas. A recuperação dos veículos roubados tem sido considerada um sucesso. 939 foram encontrados, devolvidos aos donos e os assaltantes foram presos. No dia 13 de outubro, Tiago Lima foi preso na Avenida Bernardo Manuel. Segundo a Polícia Rodoviária Estadual, o homem de 19 anos estava em um veículo roubado durante assalto no bairro José Walter no dia anterior. O veículo estava cadastrado no sistema S25, o que facilitou a abordagem. A polícia reforça a importância de comparecer à Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos e Cargas após a recuperação do bem para dar baixa no sistema. Nós estamos interceptando muitos veículos que já foram entregues ao proprietário e ainda consta no sistema como roubado. O carro, ele é localizado, é entregue ao proprietário, mas este tem que comparecer à Delegacia de Roubo, Furto de Veículo para uma baixa no sistema e retirar o carro do sistema. Foi o que Manuel fez. Nesta quarta-feira, ele foi à delegacia para comunicar que o carro roubado por bandidos à mão armada foi encontrado pela polícia. Ele diz que a recuperação aconteceu em menos de uma hora após ele ligar para o 190. Eu fui direto para o Itar para registrar o BO, mas quando eu cheguei lá, o BO ainda estava fechado. Enquanto eu estava lá esperando que abrisse, aí o policial me ligou. Já tinham achado? Já tinha encontrado o carro, estava lá na Avenida B do Sítio São João.